tu lângă inglês. Jim Barnes, meu amigo, foste tu que ensinaste a escrita antiquíssima, inglês. A voz inédita e implícita de todas as coisas do mar, dos naufrágios, das viagens longínquas, das travessias perigosas. Esse é o grito inglês tornado universal no meu sangue, sem permitido grito sem cor humana nem voz. Esse grito tremendo que parece o arder dentro de uma caverna cuja abóbada é o céu. E parece narrar todas as sinistras coisas que podem acontecer no longe, no mar, pela noite. Fingias sempre que era por umas curas chamadas e dizias assim, pondo uma mão de cada lado da boca, fazendo porta-voz das grandes mãos perdidas e escuras. Já foi.